Hallo meine liebe Freunde, wie geht's euch denn? Bei mir geht's alles okay, ich bin zu Hause, mir geht es gut, ich bin gesund, nur ein bisschen müde. So, diese Woche habe ich gestern, habe ich vergessen, euch ein Video zu schicken. Eu acho que vou falar um pouquinho português, né? Semana passada, quer dizer, ontem eu não enviei o vídeo para vocês, mas estou enviando agora. Primeiro que falar de coisas burocráticas, né? Eu vi que o último vídeo muita gente não viu, mas é muito importante que vocês vejam aí esses vídeos pra gente, pelo menos manter-se em contato. Ok? Burocraticamente, nós não temos aí uma previsão de quando vão voltar às aulas, certo? A gente sabe que o mundo inteiro tá parado. Não é só João Pessoa, deixa eu até olhar uma coisinha aqui. A gente é esse mesmo. As aulas estavam previstas para voltar ontem mesmo, no dia 20, né? Mas as coisas não estão melhorando aí, eu diria. Nessa luz aqui. As coisas não estão melhorando em nenhum lugar do mundo. A Alemanha, inclusive, vai tentar abrir as portas aí essa semana. Até com aulas, até as aulas vão voltar, mas estão gastando milhões e milhões de euros com isso. Eles estão com 150 mil, quase 150 mil casos e não tem nem 5 mil mortes ainda. Então, são números bem agradáveis, eu diria. Eles podem pensar em fazer isso, né? O Brasil já está aí com 40 mil casos e quase 3 mil mortes, então é um pouco complicado abrir as... seria um pouco complicado abrir as coisas agora. Eu não sou infectologista, mas seria um verdadeiro massacre ir para as ruas como as pessoas aí estão indo abraçando seus correligionários e tudo mais. Pois bem, eu não vou entrar em muitos detalhes, mas as atividades eu vi que como eles pouca gente fez aí a última. Não recebi ainda nenhum de ninguém, né? O que não me assusta, na verdade. Até porque todo mundo sem muito tempo, né? Tá todo mundo sem tempo, tá todo mundo atarefado dentro de casa. Então, se vocês quiserem mandar a atividade, eu vou deixar o meu e-mail aí. Eu não deixei, na verdade, mas podia ser pelo WhatsApp mesmo, não tem nenhum problema. Mas eu vou deixar o meu e-mail aí pra vocês darem uma olhadinha. E mandar as atividades, mas mesmo assim, como eu disse, nós vamos corrigir as atividades no fim do semestre. De qualquer forma, seria bom que vocês pudessem, eu estivessem aí acompanhando pelo menos o vídeo, né? Hoje, heute, werde ich auch nicht viel machen. Não vou cobrar muito de vocês esses vídeos, vai ser até talvez bem curtinho. No final ali da lição 6, né? Ou melhor, na verdade, no começo dela, am Anfang der Lektion, hatten wir ein kleines Gespräch, né? Zwischen verschiedenen Personen, né? Der Christian Schmidt, o Christian Schmidt, sein Chef, seine Freundin und seine Kollegin. Ja? Das waren kleine Gespräche. Zwischendurch, in dem Arbeitsbuch, né? Eu tô falando da página 34 lá no Kursbuch, mas no Arbeitsbuch também, aqui na página. Eu acho isso bem interessante. Na página 45, 45, haben wir auch diese Übung hier, né? Das Hören. Das sind auch kleine Gespräche zwischen Kollegen oder Freunde irgendwie. Ja? Also heute werde ich ein Audio und auch zwei Aufgaben zu diesem Audio schicken. Eu vou enviar duas atividades aí para vocês. Um áudio e duas atividades, uma bem simples, a outra um pouco mais para vocês ouvirem. E aí, Ankreuzen, né? Sie müssen das Ankreuzen. Essa vai ser a atividade de hoje. Sim, assim, ou melhor, de ontem, mas ainda assim de hoje. Sem nenhum grande problema para vocês.
Como eu disse, não temos por fim, não temos previsão de quando as aulas vão voltar. A Secretaria de Educação, a medida que foi tomada é essa, que a gente realize aí essas aulas, essas pequenas aulas, esses pequenos comentários, né? No decorrer da semana, ao invés de uma aula, a gente fazer alguma atividade. Eu estou sempre propondo essas atividades para que vocês façam. Espero que estejam, pelo menos vendo. Eu queria bastante um feedback com vocês. Alguns colegas estão até fazendo aula online lá, né, no Zoom ou pelo Skype mesmo, mas eu acho que a nossa turma seria grande demais, inclusive, para achar um horário. Um horário e um momento que todo mundo pudesse aí estar entrando na rede, numa rede social para se comunicar. Por isso que eu gravo as aulas, mas eu espero que vocês estejam gostando. Eu preciso também de um feedback de vocês. O que é que vocês estão achando? Talvez a última tenha sido muito longa, essa aqui talvez vai ser bastante curta, mas espero que gostem. De qualquer forma, estou ansioso que nós voltemos aí para o nosso semestre. Já eu tô cansado de dar aula online. Tô cansado de dar aula, somente no Skype, como eu tô fazendo com os meus alunos particulares. Outros alunos que eu tenho por aí pelo mundo. Então é isso. Por favor, respondam o exercício. Façam. Pelo menos vejam o vídeo, respondam o exercício. E mandem o feedback. O que vocês estão achando aí? Como é que vocês estão também? Hoffentlich geht es euch sehr gut. Espero que vocês estejam bem. Hat mich gut gefreut. Auf Wiedersehen. Bleiben Sie, wie gesagt, bleiben Sie zu Hause. Gehen Sie nicht aus und nutzen Sie Maske. Tschüss.